Se quiser voltar pra reviver tudo outra vez, cê tem meu telefone, o endereço e talvez mais cedo ou mais tarde a gente se encontrar na rua. E aí você vai ver que a vontade é minha e sua. Não queira barrar o que é pra acontecer. Só Deus, eu e você vamos saber quando a gente se encontrar e bater a realidade.